Ladrão, Homem-Aranha se revela. Com o Homem-Aranha, eu me sentia segura. Agora tenho medo de andar na rua. Meu filho era fã desse cara. Eu tenho uma filha de 9 anos. Aparelho para as minhas fotos? Ah, bom dia. Está um lindo dia. Você não disse que eu nunca conseguiria essa foto? Olha. Sua foto é fajuta. Ah, Parker, você é um cara muito certinho. Quando é que você vai me deixar em paz? Tá querendo paz, é? Vai, igreja. O que está acontecendo? Tá tudo bem, meninos? Ah, tudo bem, é. Nós só estamos brincando. Duas coisas. Saia do meu jornal. Ah, eu só queria... Rua! Vamos ter que publicar uma retratação agora. Não publico uma retratação há 20 anos. Extra! Clarice desculpa com aranha. Farsante é despedido. Thank you.